tudo bem? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu estou no Flutscape, tá? Vai começar a parte. Gente, olha esse avatar não, que eu tava mudando. Tá, os caras lá tá... Não, eu tô aumentando o volume, não sei porquê. Deixa no mudo mesmo. Tá, vai. Ninguém quer abrir, tá? Abriu. Os caras tá lá, de boa. Não caiu. Nossa, tá tudo caindo, que pessoa não BS. Essa mulher, a gente já sabe que ela não vai conseguir, né? Todo mundo sabe que essa mulher não vai conseguir. Que essa mulher tá muito noob, pro meu gosto. Já morreu, legal. Túmulo dos esquecidos. Gente, essa skin tá bem viajante. Tá. Pula. Tá, a gente tem que apertar o botão. Eu conheço um bug. Vai. Pronto. Vamos. Tá, apertaram. Agora é só escapar. Que vai ser uma das coisas. Se eu não me engano, tinha um bug que você pulava de capa. Consegui. Tá, consegui fazer o bug. E eu vou ser... Não consegui passar. Mas eu fui o primeiro, eu acho. Gente, vocês acham que tem corredor pra cá, né? Só que não. Você bate a cara, você totalmente fica perdido. Se você tiver uma dessas salas brancas assim, né? Você fica perdidaça. Tá. Pula. Ai, cai. Aqueles caras ali vai apertar. Tá, agora eu quero apertar esse. Tá, tem umas pessoas me perseguindo, não tem ninguém não. Ah, eu acho bem legal nadar assim, sabe? Pronto, vai. As pessoas devem estar achando, mas esse moleque morreu, tá demorando demais. Pronto, cheguei. Agora a gente tá nadando aqui de boa. Na lagoa. Corre. Vai. A pedra caiu já faz tempo. Eu estou em último lugar. Só porque eu fui apertar aquele botão. Se eu não tivesse apertado... Ah, não. Ainda tem pessoa ali. Tá. A lava tá subindo. Vou tentar fazer o bug. Vai. Não, eu nunca consigo. Maris Deck. Eu não sei o nome. Eu tô juntando R$300 pra comprar um igual a esse, só que é de noob. Começou a partida. A gente ainda tá baixinho, engraçado. Vai, a gente vai fazer aqui o parkour. Ai! Quase que eu caía. Gente, se eu tivesse caído, eu teria morrido. Ai, já ia caindo, tentando pular, né? Agora a gente tá aqui. Tô nadando, legal. Vai, desce.
Pronto. Conseguimos passar. Ainda tem pessoa? Não. Olha. Uai, ainda tem pessoa viva? Como? Templo sedimentar. Templo sedimentar. Olha, o cara é o meu gêmeo, olha. Ele tem o mesmo negócio do que eu aqui, ó. Mas é bom pro escuro. Templo sedimentar. Começa a partida, nível difícil. Legal. Não! Eu morri, né? Legal. Tá, quando começar a próxima partida eu volto com vocês. Gente, começou a partida, a gente enrolou muito. Morri. Ah, quando começar a próxima partida eu volto. Gente, a minha irmã vai entrar no vídeo. Oi, gente. E vamos pra próxima partida. Vamos, Bosque Oriental. Galera, vai começar aqui a partida. Acabou de começar. Ai, eu tô aumentando o volume. Tá, eu conheço um bug nesse mapa. Eu já baixei. Eu conheço um bug nesse mapa. O que é o meu? Que é aqui. O povo não aperta o botão. Eu tô indo lá apertar. Apertei. Meu Deus, olha onde é que eu subi. Gente, olha esse bug. Fecha a porta. Olha esse bug, gente. Olha isso. Esse bug aqui é novo. Como é que sobe aqui? Ah, não. Eu já perdi muito tempo. Ai. Eu perdi muito tempo. Eu vou morrer. Eu perdi tempo com aquele bug. Tem pessoa ali? Tem uma pessoa. Ah, eu não sei agora. Vem. Tá. Nossa, esse cara é feio. Nem sei porque que eu fui esperar ele. Pera, eu tô perdido. Vou pra cá, né? Aqui. Agora é só pular pra cá que a gente vai lá pra saída. Ai. Você pode ficar aqui 1000 anos dando uns mortais, tá? Eu não vou ficar se achando, eu vou ir logo. Ai, não consigo ver bugar. Devastator. Devastator. Meu Deus, a tropa. Mano, esse cara aqui parece com o dono do Flutscape. Aqui, cadê o Devastator? Devastator. Tô aqui. Oi. Oi. A tropa do zoador, mano. Será que se subir pra cima dá pra escapar? Não. Não, é só no mapa que dá pra fazer isso. Tá, vai começar a próxima partida, minha gente, minha galera, tá? Meu Deus, eu tinha descobrido um esconderijo. Pois Sony Lunar Floresta. Era errado. 8. Ah, não, esse mapa que eu deixo cega. Ah, não, velho. Mentira que esse mapa que eu faz eu ficar cega. Tá, vai começar, começou. Nossa. Nossa, esse mapa deixa cego mesmo aqui, ó. No YouTube eu acho que não deixa, mas aqui é muito claro. Ai, olha isso. Gente, aqui vocês ficam cegos. Ai, meu olho já tá ardendo. No próprio jogo vocês ficam cegos. Eu não vou fazer besteira igual daquela vez que eu tentei pular pra lá e não deu certo. Vou esperar aqui mesmo. Pronto. Chegou, pula, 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 aperta. Vai, vai. Gente, eu já passei esse mapa, mas nunca passei aqui jogando. Gente, eu sou cega. Meu olho arde. Nossa, gente, eu ia fazer uma besteira ali e cair. Gente, meu olho arde. Me espequita aí. Meu olho arde, velho. Meu olho arde de tanto ruim Ah, que é fiz! esse mapa. Quando começar a próxima partida, eu volto com vocês. Galera, vai começar aqui a partida e vai ser no Floresta Científica Negra. Floresta Científica Negra. Científica. Tá. Gente.
Vocês já perceberam que isso daqui é a minha roupa 3D, que tá debaixo da minha roupa original? Olha isso, minha roupa 3D. Ninguém vai fazer o parkour? Não vai sim. Abaixa. Pula, nada. Tem que nadar? Tem que, ué. Mas que... Não! Eu não apertei. Tá, o que tem que fazer agora? Eu salvei as pessoas. Eu salvei. Quando começar a próxima partida, eu volto com você. Galera, vai começar com a partida. Eu vou mostrar um bug que eu já mostrei no vídeo passado. Eu não conheço esse bug. Eu vou aproveitar e ver aqui o bug. Eu mostrei no vídeo passado. Olha, vocês têm que ativar o shift. Aí depois vocês ficam aqui e pula pra cá. Não, mas que safadez. Não deu certo, Heitor. Com você, né? Você fez eu morrer. Uai, porque tem que ser específico. Depois você assiste lá no meu canal pra você ver. Você quase caiu. Não, eu já sabia. A mulher tava te esperando. Eu sei. Será que ela é minha inscrita? Claro que não. É. Nosso canal ainda é de iniciante. Putz, você é de noob. Vai. Tá me expectando? Tô. Vai, Heitor. Isso! Como? Olha aqui, fica me espectando. Olha aqui, eu perco a vida, eu continuo nadando. Torre da lava. Bora lá, galera. Tá. Acho que eu morri, mano. Gente, essa torre aqui é impossível. É até lá em cima. Depois eu desenho pra vocês. É porque se o Heitor for desenhar... Ai, eu morri. concentrar ele. Eu morri. Legal. Quando começar a próxima partida, eu volto com vocês. Tá, gente, vai começar a partida. Vamos no Cidadela Afundada. Cidadela Afundada, vai. Cavernas de Cristal é muito ruim. Tia André. Tá, vai. Corre. Pula. Gente, eu fui melhorando, então eu tô melhor. Essa mulher, o Thiago vai apertar lá. O Tiogo, sei lá o nome desse cara. Dessa mulher, no caso. Vai. Não apertaram, não? É porque demora. Vai. Pula. Pula pra cá. Pula nos espinhos. Eu nunca consigo passar isso. Você só tem Gente, você ai, morri. tem- Gente, também passa lá no meu canal que eu postei um vídeo que é a Nubizinha no Florescape. Dá uma olhada lá no vídeo. Gente, a gente já tá muito atrasado. A gente tá muito atrasado. Já atrasaram. Gente, eu vou mostrar um dos bugs agora. Você vai ter que ativar o shift. Você viu, né? O bug, né? Nossa. Eu tinha morrido da última vez nesse lugar aqui, ó. Gente, eu vou mostrar um bug aqui, ó. Você pula nesse baú, depois pula pra cá. E pronto, você tá nadando. Não, o que eu faço... Gente, o mapa vai ser o que faz a gente ficar cego. Ai! Não. Não é esse não, né? Faz Não. a gente ficar cego não, né? Esse daqui é o mapa da atualização retrasada. Ou da Resgate ex-retrasada. de resgate? Como assim? É, você tem que resgatar alguém. Tá, as pessoas lá vão apertar. Vou subir já na caixa. Acho que eu aperto. Tá. Nossa, a caixa tá mó lag. Ai, eu perdi o elevador! Vai, sobe as escadas. Pula. Ai, morri! Vai, me espectei. Só tem você e o menino. Só
tenho o Heitor e o menino, galera. Tá, o menino vai lá. O menino se tacou. Eu não vou salvar a pessoa, não. Vai. Vai. Gente, eu tô me concentrado. Então, percebi. Tá, vai dar GG, eu acho. O menino morreu? Aham. Eu tô atrasado demais. Só tem um Heitor, mano. Eu tô muito atrasado. Então corre, Heitor. Vai. Não, eu tava tentando fazer um bug. Não deu certo. Foi tentar fazer, perdeu. Eu acho que também não ia dar tempo. Selvagem Savana. Tá. Ai, eu amo esse mapa. É tipo Mas meu favorito mesmo é o... Esqueci o nome. o infiltração. É a infiltração. Meu Deus, olha onde é que a calça do menino tá. Esse mapa é fácil. Até agora, né? Eu nunca passei ele no canal, porque eu tinha morrido. É de azar mesmo. Nossa, eu caí. Meu Deus! Eu que vou apertar o botão. Só eu que vim aqui apertar o botão. Morri. Quando começar a próxima partida... Galera, tá acabando a partida. As partidas. Não, fica esperando, fica esperando. Fica esperando. Isso. E morreu. E morri, gente. Tá, o Nikius passou. E o Ítalo também. Não. Gente, eu vou equipar esse emote. Emoção de construção. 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 Tá. Eu equipei também o efeito de morrer, igual o Nikius tá fazendo ali. Tá, emoção de construção. Deixa eu apertar o botão, Heitor. Ai, você não deixou, né? Não. O Nick liso é apertar ali. Eu conheço um bug nesse mapa. É aqui, ó. Não! É aqui, ó. Ai, Só você fazer isso. Não. tava quase... Tem que ativar o shift. Pronto. Vai. Deixa eu apertar esse botão agora, Heitor. O Nick Lee já apertou. Eu vou lá. Tá. O Heitor sempre aperta todos os botões. Ele acha que ele é o rei. Não, mas tem que apertar mesmo. Deixa eu tentar adivinhar. Ninguém vai apertar o botão. Eu que apertei, me agradeço, viu? É, você falou isso no vídeo anterior. Vai. Nikilis vai apertar. Ah, salva nossa raça, Nikilis. Nikilis. É Nikilis o nome dele, sabia? Eu sei. Ah, você me deixou apertar de novo. Tá, vai. Deixa eu apertar, Heitor. A mulher apertou. Eu vou ficar aqui mesmo, dando bobeira. Aê, buguei. Ah, não, buguei não. Vou morrer. Olha. Gente, eu vou morrer. Morreu. E morri. Hip Heitor. Sai daí, maluco. Morri. Mas passou? Não, mas eu morri. Pelo menos eu ganhei dinheiro. Ele daí não deixam. Bora lá. Tô nadando aqui de buenas. Então. Nesse mapa aqui tem bugs. Tem esse daqui, que é um dos bugs que quase todo mundo conhece, que eu não tô conseguindo fazer. Gente, eu tô meio azarada. Ah, tá, consegui. Tem esse daqui também, eu acho que tem 3 bugs. O Nick está lá parado. Você tá vendo, né, Heitor? Tô vendo. Olha, subir, gente. Ai. Já tá na saída, gente. Meu Deus, que pessoa rápida é essa? É hacker, por acaso? A gente vai escapar em tempo recorde. Na verdade, eu vou dar bobeira, isso sim. Da última vez eu travei isso aqui.
O Nick deve ter morrido já. Ai, não consigo bugar. Vou tentar bugar. Vai se dar. Não! Mas olha isso. Se você... Não, eu perdi meu efeito de morrer. Aqui, ó, nessa partida. Da minha volta, rasgou minhas roupas, queimou das mãos. Tava de boa, cheia de história. Agora choro, chora. Fico os nevados. Pera, pra ficar igual a minha irmã, eu vou também equipar esse efeito que ela tá. Você tem? Tem. Se trata garota, sai da minha volta, rasgou minhas roupas. Olha aqui pra você ver. Pera. Claro que eu tenho. Evento, rescue esqueleto. O que é isso? Eu não conheço esse daqui, não. Esse evento é novo. Rescue esqueleto. Nunca ouvi falar. Caí. Mas se trata, gureta, sair da espequita. Vamos testar o efeito, vem. Tá, vai. Fica do meu lado. Se trata guareta, sai da minha guareta. Não! O meu jogo fica bugando. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui umas skins. Mó da hora, mano. Se trata garota, sai da minha boeta. Rasgou minhas boetas, queimou minhas betas. Já tava de minhas boetas. Agora boeta. Nick morreu, gente. Legal. Uau, o Heitor já levou 19, eu só levo 9. Tá. Nossa! O Deb. Cadê o Deb? Ali o Deb. O Deb. Quem mandou no chat? Oi, Ana. Por acaso ele é seu amigo? Sei lá. Vê se eu tenho ele de amizade. O Não Deb. conheço essa pessoa, não. Tempo sedimentar. Eu já passei dele. Ah, eu também já passei, galera. Mas eu amo. Mas o meu favorito é O infiltração. infiltração, gente. E a emoção de construção. Ai, eu não gosto desse mapa. Tá, espera. O Nick Lise vai apertar. Nossa, eu vim aqui à toa. Segue reto. Quem apertou? Vai lá que eu vou esperar aqui. Ali, o Nick Lise é pro player. Vai! What? Eu vou sair do jogo. Tá, né? Eu acho que graves. Ah, não, gente, eu tô perdido. Ah, não. Pronto, vem. Pula. Pula e morri. Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve no meu canal e deixa o like. Tchau. Fui.